Rapaz, isso aí é brabo demais. Se ele pula lá embaixo, você faz ele bonito, mas você perde um pouco. Rapaz, o moleque pontou na goma lá, hein? Segundou, encheu a goma. Ele vem, Michel? Vai não! Não vem, não. Ele não vai, não. Fala quem virou esse morro aqui primeiro. Quem? Papai, né? Meu pai não faz trilha? Papai, não é seu pai. Papai. Ih, rapaz, o homem apontou enguiçado, hein? Ó, hoje eu tô... O homem tá brabo demais, hein? Oi! Chegou você. É o Paulinho Puxador. Paulinho Puxador, galera. Boa. E aquele ali é quem? César Colonel. Ah, esse aí é o subidor de morro. O homem é brabo mesmo. O homem mirou. Você tá doido. Ele tá fazendo graça de novo porque tá molhado. Senão ele subiu. O Getúlio é bem quente, hein? O Getúlio é brabo, hein? Meu Deus do céu. Esfregou a cara dele no barranco. Aqui. Vai pra lá, piloto. Você tá doido, os homens são brutos demais. Ih, será que esse vai, galera? Segura ele. E aí vem o Edson, moto peça marche. Vamos ver o desempenho. Olha aqui o Edinho, vem aí. Manda o dia jogar lá, ó. Coitadinho, Edinho, vai ter que chover pra molhar pra subir esse morro, não subia. Tá doido? Você tá doido? Morrão do Jacaré fazendo vítimas. Vamos ver quem que ele vai bocanhar agora. Como é que é o nome daquele piloto? Juninho Camisinha. Oh, sai da reta. Não, o Jacaré deixou ele. Olha! Olha! Olha, que é aquilo ali? É um morro, hein? É um morro aqui, ó. Um morro ali, outro morro ali. Tá doido? Por isso que você tá subindo os morrinhos, ó. Tá treinando aqui no CT, JDI, né, vagabundo? Na feira nós treinamos. Rapaz! Terceirão. Boa, boa. Pessoal. Vou mandando aquele abraço para os parceiros do canal, agradecendo todos eles. Hoje a gente está com, se não me falha a memória, são 11 parceiros. Galera que me ajuda aí na manutenção da moto, que manda um brindezinho, manda um acessório. Hoje em especial aí vou mandando aquele abraço para o Tatá, parceiro novo aí. Disponibilizou aí a ferramenta amolada. Experiência nova aí, nunca tinha andado. Aqui tem um parceiro do canal aqui. Tá, ele tá melindroso, ele fez uma motinha D400 e não sei o que, mas não quer mostrar o leite. Mas no encontro do grupo nós vamos mostrar ele. O que aconteceu aí? Ué, você voltou? Mas não é pra lá o morro, não? Parece que é um morro valetado, pessoal. Vamos ver o que é isso, ó. Ih, valeta pura. Ficou escredo. Vou acelerar, então.
Paleta pura. Saiu do trilho sem controle. Aquele ali se lascou. Veio na poeira. Vai consertar. Consertou. Segura a braba, moleque. Boa. Vamos pegar mais aquele lá que vem pernetando. Pessoal, vou agradecendo então os parceiros. Boa, moleque. Vamos no próximo ali, pessoal. Só morro doido aqui no sítio do Jodei, pessoal. Isso é um parque de diversão. Os meninos são criados aqui, né? Os moleques são... Olha o tamanho desse morro. Tá maluco? Olha só. Olha o tamanho desse morro, gente. Eles vão curtindo aí os pilotos. Eu vou mandando. Opa, errou. Você tá doido. Vou mandando aquele abraço pro Macho Moto Pass, parceiro antigo do canal. Drummond Motos, Michel Preparações, Jailton, Chibiu, Tatá Preparação, parceiro novo. Jean Veículo, parceiro novo, forte abraço. W Force, William, forte abraço. Vou mandando aquele abraço pra galera aí que tá com a gente aí desde o início. Você tá doido. É o piloto terceirinha. Vamos ver então o desempenho. Rapaz, a velocidade desse menino passou dentro da gavaleta, gente. Ela vai pedir segunda, hein? Não, ele fez a embreagem, um golinho. Olha que barulho lá, ó. É uma praga. Anda muito. Então vamos lá então, pessoal. Vamos ver se 230, se eu consigo subir esse morro. Olha que praga. Rapaz, ui! Motinha sobe de terceira sem embreagem, filho. Pessoal, agora nós estamos fazendo uma brincadeira aqui no CT Jodei. Jodei tem uma trilhinha no quintal da casa dele, rapaz, mas é só morrão, é só montanha. Tá doido, rapaz, é um paredão em cima do outro. Já estamos chegando em outro trem aqui, ó. Não, vai não, vai, vai não, bota. É um sem vergonha esse Jodei. Esse bezerro de morro tá encostado aí. É um sem vergonha, só tem pomparrão nos piazu, velho. Ali, ué, ué. Que técnica é essa? Isso é uma técnica diferenciada. E aí vem o Michel, galera. Nem pra esse pert roiar. Olha, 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 olha! Olha, olha, olha! Olha, olha!
Ai, minha mãozinha. Que técnica diferenciada! Patinete misturado com o quê? Foi cada um chute no ar que eu falei, meu Deus! Você tinha que ter se fudido. CT Jodei, galera. Depois que passar o evento do nosso grupo do WhatsApp, nós vamos chamar os brutos pra vir dar um rolê top na casa do Jodei. Eu tô convidando, não é minha trilha, não é minha casa não, mas aqui é velho, gosta de mim e eu gosto dele também demais como um pai. Então, minha casa é a casa dele é minha casa e vão tocando pau. Aí eu vou botar o tornadão aqui, hein? Olha muito. Rapaz, a moto não pode ter uma baixa dessa, não. Olha! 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 Abre espaço que o cara da Bros vai meter a tanga. Rapaz, a técnica é... Ô, Ricardo! Olha, rapaz. É, tem coragem. Eu não vou fazer isso com o modo dos outros, não. Pode ficar tranquilo, Tata. Olha o César. Deu só uma esporada, mas... O pneu furou, cara. Ah, entendi. O único que subiu sem botar o pé no chão. Ele é o Curisco. Não, não botei o pé no chão não, mas também não foi também aquela subida. Cadê? Ele não quis deixar eu pegar a técnica dele, ele esperou eu subir. É, a madeira aí, meu filho. Agora é os pilotos pulador, galera. Esse aí não pula nada, não. E é, vem um homem. E o homem vem quente, hein? Meu Deus do céu, o homem é doido. Ave Maria! Tem jeito. Tem jeito com praga desse? É R$500 esse vídeo. Depois eu te mando o PicPay. Tá bom. Vamos encerrar esse trem. Jodei, está passando. Quem não conhece, esse é o CT do Jodei. Isso é para nego bruto. Depois de passar o evento do grupo, pessoal, nós, quem tiver coragem, nós vamos montar um outro aqui na casa do Jodei. E o Jodei vai puxar a trilha. Isso, é bom, isso aí. Agora eu quero ver quem vai acompanhar. Eu puxo.